feito a gasolina aditivada. Eu sou um louco forasteiro à procura do amor. Salve, salve galerinha Hot Motor, tudo beleza com vocês? Tá aí galera, Grand Cherokee. Aí muita gente tem dúvida do que tem que ficar atento na hora de comprar o carro e quais são os defeitos que costuma dar nela ali, que é super fácil de resolver. Eu vou estar mostrando um pouco do que já aconteceu comigo, um pouco do que eu já sei desse carro, tá bom? É um carro, cara, não tem nem como falar, um dos melhores carros que eu tive, tá bom galera? Então é isso, vamos deixando aquele super like aqui, tá bom? Comenta qualquer coisa aqui embaixo, compartilha com todo mundo e o mais importante, se inscreve e ativa o sininho. Se quiser ser membro do canal, tá bom? Com R$ 2,99 por mês, seja membro e ajude na construção da oficina, ou faça um Pix, uma doação via Pix aí, que será aceito de coração, tá bom galera? Deixa eu mostrar pra vocês aqui sem muitas delongas, tá bom? Bom galera, Grand Cherokee de 99 a 2004, a famosa WJ, equipado com motor V8 de 4.7, tá bom? 4.7 litros aí. Tem alguns problemas crônicos nela e também ali tem alguns problemas que podem aparecer. Eu vou estar falando de algumas coisas que aconteceu comigo, tá bom? Como que eu solucionei. Não vou falar assim a solução completa, o carro também pode ser outro problema, mas também qual é a solução, tá? Esse carro aqui tem alguns probleminhas que acabam assustando o dono e não é assim que funciona, tá? Essa Grand Cherokee minha aqui, eu peguei ela um tempo atrás, né? Eu troquei ela no Taurus. E ela era assim de uso extremo, tá? A pessoa que era dono dela, ele pode ver que ela tá erguida, tá com lift, né? E a pessoa gostava de fazer suas trilhas, seus rally ali com ela, então era assim de um uso extremo. E depois de algum tempo eu comecei a andar com ela, ela começou a fazer um barulho como se fosse de rolamento ruim. Tipo, você andava, vai ficar aquele clec, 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 clec. E até eu achei que sim, eram as homocinéticas da frente ali, da direção. Mas não era, tá? Não era, e eu percebi que era na caixa de tração, tá? Eu vou estar mostrando pra vocês aqui, ó. Ela deu esse problema, ela começou a fazer esse barulho. E eu fui analisando, né? Até que eu cheguei aonde? Na caixa de tração, galera. Ela começou a fazer um barulho característico de rolamento ruim, tá? E onde eu fui... eu vou estar mostrando pra vocês depois aqui. Eu fui aí analisar o nível do óleo da caixa de tração, que não é o mesmo do câmbio, tá? Tem muita gente que troca o óleo do câmbio e acha que é o mesmo da caixa de tração, é diferente. E onde eu me deparei com menos de 50 ml de óleo, galera. Tava seca a caixa da caixa de tração. Então fui fazendo a troca de óleo do câmbio, do câmbio da caixa de tração, tá? Tirei todo aquele óleo, fiz a lavagem da caixa e fui pondo óleo novo, tá? Mas qual óleo usa? Se for usar em uso extremo mesmo, tipo rally direto ali, uso extremo, é aconselhado o óleo 80W110, tá? Se for usar no uso dia a dia, rodovia, cidade, galera, óleo 90, tá? Que é o mesmo óleo padrão dos diferenciais. Então fiz essa troca de óleo, tá? Muita gente talvez comece a fazer barulho, a pessoa leva a pessoa já abre a caixa direto. Então faça a troca de óleo. Troquei o óleo, dei uma volta com ela, parou. O barulho sim era os rolamentos secos, tá? Não chegou a estourar, não chegou a quebrar nenhum rolamento, tá? E outra coisa que aconteceu nela, galera, que sempre acontece, daí é um mal da Cherokee, ela começou a vibrar bastante. Você andava na rua, parecia que tava com o pneu desagregado, tá? Começou a vibrar bastante. E o que aconteceu? Soltou os parafusos, tá? Desse cardãozinho. Pode ver que ainda tá sem, eu vou colocar os parafusos aqui. Soltou e perdeu. E começou a trabalhar desbalanceado, galera. Diz que todas as Cherokee acontece, até correto é tirar todos, montar com Loctite pra não soltar, porque solta, tá bom, galera? Aqui é a caixa de tração dela, né? Até assustei que agora eu vi uma marquinha que eu achei que era um trinco, mas ainda bem que não é, galera. Você é louco. Se fosse um trinco já ia chorar. Então o probleminha, igual eu falei, talvez sua caixa tá dando estralinho, troca o óleo primeiro, fica mais barato, tá? Compra aquele óleo 90 mais barato, só você fazer o teste. Ah, é esse problema? Melhorou? Esgota aquele óleo e coloca um óleo de qualidade, tá? Escapamento todo refeito, né, galera? Mostrei pra vocês tempo atrás. Tá só silencioso aqui. E diretão até lá atrás, coloquei a ponteirinha. Vou estar mostrando pra vocês o tanto de óleo que tinha nesse câmbio, galera. Nessa caixa de tração, galera. Olha a quantidade de óleo que tinha.
Olha aqui. E ainda, aparentemente, não era o óleo correto, viu? Porque o óleo 90 ele é bem mais grosso, tá? Então, fui fazendo a troca. E outra coisa, galera, que me chamou a atenção, tá? Esses dias atrás um inscrito me fez uma pergunta no que eu devo me atentar na hora de comprar uma Cherokee V8. Galera, Cherokee V8 não tem como falar assim, ah, olha isso, olha aquilo. Mas como em todo carro, o essencial é o quê? Históricos de revisão, se a pessoa usava óleo de qualidade, se levava na oficina renomada, né? Porque não adianta se levar no Zé da Esquina ali, o Zé da Esquina colocar qualquer óleo do teu carro não funcionar correto, tá? Uma coisa que muita gente não se atenta, tipo, o cara faz históricos de revisão certa, só que porém a pessoa não presta atenção na viscosidade do óleo. Igual essa Cherokee minha que ela usa o óleo 5W30 ainda, o original, então é um carro que tá 100%, tá? Agora você pega um carro, tipo, vamos uma suposição, você pega um Gol Power, o indicado é um 15W40, só que porém a pessoa já está usando 20W50 já no motor. Quer dizer o quê? Desgaste no motor. Então provavelmente esse motor começou a fumar, a pessoa colocou um óleo mais grosso para estar suprindo ali a folga do motor e tal. Então a mesma coisa que funciona na Grand Cherokee, como em qualquer outro carro. O importante, vou comprar um carro, olhei todas as revisões, beleza, o dono fazia certinho, olhei as oficinas que ele mexia, é renomada. Vamos ver a especificação do óleo. Tá usando o óleo especificado no manual ainda? Beleza. Tá usando o óleo um pouquinho mais grosso, o carro pode sim ter uma queima de óleo, tá? Outra coisa, que eu já falei no começo do vídeo, óleo de caixa de tração e diferenciais da Grand Cherokee quanto qualquer outro carro 4x4 costuma sim abaixar um pouco esse óleo. Então como posso falar, essencial olhar certinho, ver se a pessoa fazia a revisão também sobre isso ali no motor. E outra coisa é também o estado do carro, né? Querendo ou não, você tem que fazer uma geral, né, no carro, ver como está o estado do carro, se o carro nunca foi batido, ou até mesmo ali, como posso falar, não teve nenhum acidente grave, né? Esse meu aqui tem uns amassadinhos, né, mas coisa mínima, só que é um carro que ele é íntegro, tá? A parte interna dele é o acabamento padrão, né, da Jeep da época, madeirado, tá? Esse carro meu aqui, ele é o sistema integral, né, de 4x4, não é aquele 4x4 selecionável, ele é 4x4 o tempo todo, ou 4x4 reduzido, tá? Então ele tem dois tipos só de 4x4, tá bom? E sobre a mecânica dele, não tenho o que falar, galera. Uma coisa também que tem que se atentar na hora de comprar um carro é nas partes de elétrica dele, tá? Não pode ser um carro que seja tão mexido, tá? Igual eu que sou mecânico, pra mim não importa, mas pra uma pessoa que é um pouco mais leigo, talvez pega um carro com muita coisa mexida, acaba caindo na mão aí de eletricista ou até de mecânico, pode até perder o carro, né? Talvez não tenha a qualificação ali para mexer. Isso aqui, para quem não conhece, é um motor 4.7 V8, né? Um motor HO. Ali é uma evolução ali. A galera veio me xingar falando, ah, mas daí não é um Vortec. Eu não falei que é um Vortec, eu falei que é uma evolução do projeto PowerTech C43NI, que é o Vortec. Tá? Esse motor já trabalha com comando de válvulas no cabeçote, já trabalha com bobina individual. Então é um motor que já trabalha com, posso falar, com a injeção atual aí do momento, né? Porque querendo ou não, você pega os mais antigos, com sistema distribuidor ainda, sistema de roda fônica, esse aqui já trabalha com roda fônica, mas porém tem um sensor de fase, né? Aí que já é bem moderno, né? O sistema de ABS dele, então é um carro que hoje em dia é bem ali conceituado. E uma coisa que aconteceu comigo, galera, esse carro aqui um tempo atrás também, ele começou a fazer um barulho tipo de válvula batendo, toque, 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 aquele barulho na hora que dava partida. Galera, cheguei a gelar na hora, falei, vou ter que abrir esse motor. Cheguei a cogitar ali, tirar um tempo, tirar esse motor fora do carro e abrir para ver os tuchos, como que tava e tal. Quando um dia eu chego e bato a mão aonde? No fio dessa válvula da canister aqui, tá? Que é a válvula do filtro canister, tá? Bati aqui, esse fio soltou, parou o toque, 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 galera. Então se tua Cherokee Ram 1500, Dakota V8 fizesse barulho ali, tipo uma batida de válvula, tenta desligar essa válvula primeiro. Ela costuma dar um barulho interno nela que imita certinho ali o barulho de válvula batendo, galera, tá? Essa minha aqui, igual eu falei, ela tá com lift de suspensão, ela tá bem alta. Eu vou estar abaixando ela, vou tirar esse lift de suspensão. Só não abaixei ainda porque as medidas de pneu, se eu abaixar, vai começar a pegar nos paralamas. Então ainda não abaixei, galera.
essa parte ainda, por causa que eu vou ter que trocar os pneus primeiro. Esse daqui mesmo, ele pega tudo aqui, ó. Olha lá, andando dessa altura já tá pegando para lama, tá me comendo para lama do carro. Então eu vou estar ali, como posso falar, trocando os pneus primeiro para estar baixando ela na altura original. Não vou abaixar o extremo, tá? Muita gente, vai rebaixar o carro. Não, eu vou deixar ela na altura que ela era original, porque ela tá cerca de 5 polegadas a mais do que o original. É igual eu falo, pra mim que sou mecânico, galera, pra quem não conhece aí, tá chegando novo no canal, tem uma oficina de preparação, Hot Motors American Performance, mexo na área de V6 e V8, então pra mim fica barato mexer nesses carros, tá? Mas se você for comprar, se atenta à especificação do óleo, histórico de revisão do carro, procura saber se a pessoa gostava de dar aquelas pisadas no carro ou não. Se a pessoa já estiver usando um óleo um pouco mais grosso no carro, quer dizer sim que o carro vai ter ali uma queima de óleo, tá usando um óleo um pouco mais grosso ali pra sim, como posso falar, tá suprindo a folga do motor, tá? Então, querendo ou não, cate o carro. Se você não tiver não tiver noção, né, de mecânica e tal, leve no mecânico qualificado, tá? Não leve qualquer mecânico da esquina, porque talvez você pegue um mecânico aí que, não tô falando que mecânico é ruim, mas talvez você leva no mecânico que não conhece de carro, no caso Cherokee e tal, o cara vai olhar só que óleo do motor, óleo do câmbio, e não vai olhar dos diferenciais, não vai olhar se tem bucha ruim e tal, porque querendo ou não, esse carro aqui, mesmo mexendo, você mesmo mexendo, é um carro que as peças são sim um pouco caro. Comprei 2 buchas da suspensão, são em média de R$500 cada uma, ali as buchas do, como chama? Do bumerangue ali, que vai tipo um sisteminha de bumerangue em cima do diferencial para travar o diferencial. Tá bom, galera? Galera, vídeo rápido, só mostrando não, né? Só falando pra vocês. Deu esse probleminha aí na caixa de tração minha de fazer barulho, resolvi colocar o óleo, testar, resolvi fazer esse vídeo explicando pra vocês. E tinha surgido essa dúvida do inscrito também, do que eu devo olhar no carro na hora de comprar. Então, primeiro, olha o histórico de manutenção desse carro. Olha a especificação do óleo, se tiver com óleo mais grosso que indicado no manual, fique atento, tá? Olhe os níveis de óleo do diferencial também, porque querendo ou não, um diferencial hoje desse aqui, se quebrar é caríssimo para mexer. Fiação, se não tem muita coisa mexendo na parte elétrica, se você cair num eletricista, vai ser caro para mexer, tá bom? Funcionamento do carro. Então, quanto mais original, mais próximo ao original, melhor é, tá bom, galera? Vou ficando por aqui, não esquece de deixar aquele super like, comentar, compartilhar, mais importante, se inscreva, ative o sininho. Se quiser ajudar na construção, seja membro por R$2,99 ou ajude com Pix, manda um Pix aqui via doação, tá bom, galera? Que será aceito de coração. É nóis, tamo junto, fui.